meio às colinas, uma pequena capela erguida em homenagem a Santa Bárbara serve como testemunha da rica história de fé e imigração alemã em terras catarinenses. Essa foi a primeira obra feita pelas famílias que chegaram à colônia São Pedro de Alcântara há quase 2 séculos. Entre elas está a família Pauli. A ancestralidade corre nas veias de Tarcísio, este agricultor de 70 anos. Ali diz que esse é um lugar sagrado. O senhor acredita nisso? Acredito, né? Acredito e faço tudo de uma oração aqui na frente, né? Quando eu passo aqui, antes de trabalhar, né? A capela fica às margens do antigo Caminho das Tropas, uma estrada de pedras que ligava Desterro a Lages. Esse lugar de fé foi, durante décadas, o coração da comunidade. Chegava aqui, vinha gente doente ali de Padiola, já morria pelo caminho, chegava aqui e já enterrava eles aqui, né? Que não chegava no socorro, né, lá embaixo, daí chegava aqui e já enterrava por aqui mesmo, né? O semblante da estátua que homenageia os imigrantes simboliza bem a árdua jornada que eles tiveram. Um caminho de lutas que começa ainda na Europa, no século XIX. A grande maioria dos imigrantes partiu daqui, da região do Hunsrück, no estado da Renânia-Palatinado. É uma serra composta por montanhas baixas, cercada pelos vales do rio Moselle e do Reno. Foram 523 imigrantes, em sua grande maioria agricultores e artesãos católicos. Abandonaram seus vilarejos devido às crises sociais e também econômicas. Foi aqui que, em 2012, as câmeras rodaram o filme A Outra Pátria. A produção de mais de 3 horas narra as dificuldades que forçaram centenas de milhares a deixar sua terra natal. Die Pässe und die Entlassungsurkunde aus der preußischen Staatsbürgerschaft. Kaiserlich-brasilianische Untertanen. Para os brasileiros, ainda é tão interessante ver como os seus antepassados viviam. E eu digo, vivencie isso de uma forma completa, com todos os sentidos que você tem. Isso porque ficou uma saudade, que era repassada para as próximas gerações. Até mesmo na língua alemã, porque a língua não podia ser falada. Nós sempre rezamos baixinho, em alemão. Eles dizem. Eles sabiam. Eles vão embora e não tem volta. Não dá para imaginar isso. Eu realmente acho que não dá para imaginar. Você tinha que ter vivenciado isso, como era lá. Eu acho que é uma sensação completamente diferente. Eu fiquei surpresa que eles falam o nosso dialeto, o Hunsrück. Fiquei quase sem palavras, nem consegui acreditar. Vi como eles ainda vivenciam isso, cantam as músicas do folclore alemão. Foi quando eu pensei, eles são mais apegados à terra natal do que nós. O vilarejo hoje recebe muitos brasileiros em busca de suas raízes. Deixam aqui relatos emocionantes. Representam os antepassados que não tiveram a oportunidade de fazer o caminho de volta. Tem histórias de pessoas que vieram. Em 1856, Christopher Schäfer migrou para o Brasil em busca de seu sonho de uma nova pátria. Passados mais de 160 anos, reunimos aqui a história da vida da família Schäfer, do Hunsrück, com os descendentes de Schäfer vindos do Rio Grande do Sul no Brasil. Celebramos a fé, a esperança e o amor das famílias. E assim, depois de meses de viagem, aqueles que abandonaram seus vilarejos na região do Hunsrück finalmente chegaram ao Brasil no fim de 1828. E no ano seguinte, em 1829, foram levados para as terras, onde fundariam a primeira colônia germânica de Santa Catarina. O objetivo da colônia São Pedro de Alcântara foi fornecer gêneros alimentícios para São José da Terra Firme, Nossa Senhora do Desterro. Então, eles queriam agricultores.
Eles selecionavam já na Alemanha agricultores, não queriam pessoas letradas, diferente de levas que vieram a posterior, né? Blumenau, enfim, eles queriam agricultores. E também é depois a questão dos soldados, é para que se tivesse uma invasão, né? Eles tinham locais onde tivesse agricultores só para ajudar na defesa, né, do território. Na nova pátria, os colonos se depararam com dificuldades. As terras eram bem diferentes das prometidas e se mostraram pouco produtivas, mas ainda assim mantinham esperança de um futuro melhor. Ao chegar aqui, esse desejo foi, de certa forma, satisfeito. E tinham também que da terra tirar a sua sobrevivência. Então plantavam o que fosse possível, milho, feijão, batata doce, e tinham o mercado da capital como um pretenso mercado consumidor. Essa foi uma das razões pelas quais se fundou nessa região aqui as colônias alemãs, para que justamente do excesso de produção pudesse ser efetivamente comercializado na capital. Com a abdicação de Dom Pedro I ao trono, os custos com a colonização foram suspensos e o apoio prometido para os imigrantes ficou só no papel, freando o desenvolvimento de muitas colônias, inclusive de São Pedro de Alcântara. A partir de 1830, com a aprovação do orçamento, não foi mais destinado orçamento nenhum para a promoção da colonização alemã. Então a colônia de São Pedro de Alcântara ficou largada à própria sorte. Pelo rio Maruim, a colônia seguiu seu desenvolvimento. Com o passar dos anos, muitos acabaram migrando para outras localidades em busca de melhores terras. Isso contribuiu para que os imigrantes de língua germânica levassem adiante a sua cultura e força de vontade. Por aqui, os descendentes dos pioneiros sentem um profundo orgulho de ver como os antepassados contribuíram para a formação cultural e social de Santa Catarina. O que nós temos assim de herança, infelizmente, a gente não conseguiu aqui na nossa família manter a língua. Pela proximidade assim da rodovia e decorrência da Segunda Guerra Mundial, a gente perdeu esse contato com a língua. Eram proibidos de falar o alemão. Mas a gente mantém assim o gosto pelas tradições, pelas festas, né? Pela alegria de viver, pelo cultivo assim de um jardim, a culinária também, né? Falando em comida, a culinária alemã é uma celebração robusta e diversificada de sabores. Enquanto a massa ganha forma, um aroma especial toma conta do ambiente. São as Butterkekse, bolachinhas, biscoitos amanteigados. A receita é repassada de geração em geração. E pra Raquel tem um gostinho de saudade. Lembra-se minha mãe, que a gente era criança, ela fazia muitas bolachas, principalmente na época do Natal, né? Então a gente queria ajudar e não podia, porque era proibido, mas a gente se metia, era bem gostoso. Então isso dá saudade mesmo. Vianney representa outra faceta marcante da herança familiar, o artesanato. Em cada curva e detalhe de suas criações, ele revela não apenas uma habilidade técnica impressionante, mas também uma profunda conexão com suas raízes culturais, transformando materiais brutos em testemunhos vivos de uma tradição ancestral. A única coisa que eu posso dizer é que desde criança eu sempre fui... Não podia ver madeira que parecia que ali alguma coisa tinha que surgir. Eu tenho esse dom, porque o Espírito Santo me deu. A fé inabalável parece de fato ser uma marca trazida pelos imigrantes. No coração da pacata cidade está ela, imponente e majestosa. A Igreja Matriz, um símbolo de união e resiliência da comunidade, inaugurada no centenário da colonização alemã em 1929. A cúpula remete à Basílica de São Pedro, no Vaticano. Um testemunho da resiliência e da coragem daqueles que deixaram aqui um legado inesquecível. Ela é bonita por fora, ela é bonita por dentro, ela é bonita a história dela, porque é uma história assim de doação, né? Uma história de trabalhar em conjunto,
de ter esperança, de acreditar em algo maior.